quanto ao jogo, todos que viram o Botafogo muito, muito forte, muito concentrado, mas que no final nós acabamos tivendo algumas falhas, que isso, infelizmente, você acaba errando contra time grande e resulta praticamente em gols. Hoje já não pode errar contra time pequeno, e errar contra time grande é pior ainda. Mas acho que ninguém está aqui para julgar ninguém. Acho que nós temos que nos unir cada vez mais. Porque quando ganha, ganha todo mundo. Quando perde, perde todo mundo também. Então, cabe a nós dar seguimento no trabalho. Trabalhar firme, forte durante a semana, que sexta-feira já tem um adversário que está muito bem no campeonato. Mas que nós temos totais condições de chegar aqui no Santa Cruz, fazer um grande jogo e sair com resultado positivo. É, sei que não é fácil, né? Mas nesse jogo contra o Santos, os gols acabaram saindo mais de problemas do Botafogo do que méritos do Santos. Por exemplo, o primeiro, se o Neneca não tivesse rebatido a bola, muito dificilmente o Vitor colocaria aquela bola para dentro. E no segundo gol, o cabeceio do Samuel para o meio da área acabou pegando um pouco de efeito e o Caio não conseguiu tirar. Enfim, como é que está o ambiente lá dentro? Apesar de serem erros que a gente percebe que foram... lógico que quando erra, erra todo mundo. Quando acerta, acerta todo mundo. Mas um erro específico, como é que foi o papo do treinador, de vocês, com esses jogadores, o Samuel e o Neneca, que acho que para eles fica um pouco pior isso aí, porque acabam vindo de uma jogada que aconteceram com eles, né? Olha, quanto aos dois jogadores, eles têm crédito. Acho que não só com nós atléticos, diretoria, comissão aqui dentro, mas também com torcedor. Sabe que não é normal isso acontecer, mas tem coisas que... tem dia que as coisas... como que eu posso falar? Vai um pouco fora da nossa normalidade, né? Mas isso faz parte do passado, nós já conversamos entre nós. Nós estamos bastante tranquilos, bastante focados nos nossos objetivos. Então é dar seguimento no trabalho, como eu falei. Um dando a mão para o outro, um puxando o outro para cima, que, como você mesmo falou, não tem tempo para abaixar a cabeça. Porque sexta-feira já tem um adversário que está bem na competição. Então nós temos que nos unir, nos juntar ainda mais para que nós possamos buscar a nossa classificação. Felipe, chegando na metade do campeonato, o Botafogo perdeu 3 jogos, mais 2 para times grandes fora de casa, que é uma coisa normal, mas mesmo assim o Botafogo saiu dessas partidas lamentando o resultado, né? Tanto contra o Palmeiras lá, contra o Santos. O Botafogo poderia ter conseguido alguma coisa, mesmo jogando com esses grandes clubes de orçamento muito alto. E também perdeu em casa para a Ponte Preta, que também não é um resultado... ruim, se for ver, porque hoje a Ponte Preta é um time de Série A, de Campeonato Brasileiro, um investimento muito mais alto do que os demais do interior, né? Você acha que até por esses 6 jogos iniciais, o Botafogo perdeu 3, mas poderia ter conseguido o melhor resultado nesses jogos? O Botafogo tem tudo para conseguir o seu objetivo nesses próximos 6 jogos, a partir de sexta-feira contra o Mirassol, mas tem que talvez diminuir um pouco essa margem de erro que teve nos jogos até agora. Jogou de igual para igual com a maioria dos jogos, inclusive contra o Palmeiras na estreia, contra o Santos, contra a Ponte. Mas teve sempre alguma falhinha que permitiu que o Botafogo não conseguisse o resultado positivo. Agora tem que diminuir essa margem de erro. É verdade. Ninguém entra em campo pensando em errar. Acho que cabe a nós diminuir esses erros. Porque nós sabemos, como eu falei anteriormente, contra time de menor investimento, hoje já não pode errar. E contra time grande é pior ainda. Se errar, eles matam, como na nossa linguagem, né? Então a gente tem que estar bastante concentrado. Nós sabíamos que esses 6 primeiros jogos iam ser bastante difícil. Desde o início, antes do início da competição, nós já tínhamos conversado, porque Palmeiras, Santos, Ponte Preta, são equipes que estão acostumadas a jogar a Série A, mas nosso time mostrou que tem condições de brigar de igual para igual com qualquer equipe do Campeonato Paulista, e nós vamos buscar até o final a nossa classificação. Para fechar, Felipe, em relação a esse próximo adversário, a equipe do Mirassol, que, como eu estava falando com o Alberto, acabou surpreendendo todo mundo, porque vem de uma Série A2,
A gente sabe que quando um time sobe, ele demora um pouquinho para se acostumar com a competição, mas o Mirassol foi diferente, já está aí com uma pontuação boa, inclusive perdeu sua invencibilidade para o Corinthians no último jogo. Tem o artilheiro da competição, que é o Xuxa, com 5 gols. Quais os cuidados que você, já vendo alguns jogos deles, viu que o Botafogo vai ter que tomar para que não seja surpreendido e não perca pontos mais uma vez aqui em casa? Olha, os cuidados nós temos que tomar com toda a equipe que formos nos enfrentar, né? Que vai nos enfrentar. Porque hoje no futebol não tem ninguém mais bobo, são 11 contra 11. Então cabe a nós estar bastante concentrado, bastante determinado como tem sido, que vai ser um jogo difícil, nós sabemos disso. Mas é jogo daqui no Santa Cruz, nós temos que fazer prevalecer nosso mando de campo, junto com nossa torcida. Desde já pedir o apoio do torcedor, para que possa vir ao Santa Cruz nos apoiar, que é muito importante.